Hey pessoal, beleza? Aqui é o Ronan e galera, no vídeo de hoje a gente tá aqui de volta no jogo Minecraft. E galera, a gente tá aqui. Opa, já começou, olha. E galera, a gente tá aqui no minigame TNT Run, que no caso esse mapa aqui é o Ice Run, ok? E cara, tá muito tenso aqui, tem que ter mais cuidado. Deixa eu ver quantas pessoas tem. Tem 12 no momento. O total era 24, mas só entraram 12 pessoas. Então vamos tentar pelo menos chegar perto da primeira posição, né? Eu acho que a gente vai conseguir, espero, né? Será que tem muita pessoa aqui em cima? Por enquanto, só vi aquela menina ali. É, galera, desse jeito assim a gente vai se dar bem. Vamos só tentar manter aqui essa posição porque a gente tá indo bem. Vamos ter mais cuidado aqui. E caramba, caiu uma pessoa ali que no caso foi aquela menina. Eu acho que eu tô sozinho aqui em cima, eu não sei. Eu vou tentar durar aqui por mais tempo. E galera, esse minigame aqui é muito legal. Caramba, quase que eu caía. Ah, galera, acabei caindo aqui. Ué, dei uma meio que travada ali. Enfim, acabei caindo aqui, o que eu não queria, né? Ainda poderia ficar muito tempo lá em cima, mas foi por conta do lag, eu acho. Enfim, vamos só tentar durar mais tempo aqui. Já morreram três pessoas aqui. Não entendi muito bem porque o pessoal morreu tão rápido assim, né? Mas enfim. Eita, aqui a gente tem que ter cuidado. Caramba, caí, velho, ah não! Agora foi vacilo mesmo, eu não tinha visto que tinha um buraco ali. Vou ter mais cuidado aqui. Eu acho que não preciso correr, não tava correndo, tava acabando gastando bastante bloco. Vou tentar ir só assim agora. Pronto, tá bem tranquilo assim. Vamos tentar manter essa posição bem segura assim. E galera, até que eu tô indo bem, eu acho. Vamos ver o bloco quebrando. Caramba, parece que vai quebrar assim. Vai quebrando assim que você sai. É complicado, chega a dar um medo de você. Já morreu bem mais pessoas, só tem duas pessoas vivas, inclusive, galera. Vamos lá, que eu acho que a gente consegue fazer primeiro. Vamos torcer, né? Essa pessoa que tá viva, eu não sei se tá lá em cima ou não, deixa eu tentar ver. Eu não consegui ver, aqui embaixo também não dá pra ver, mas vamos tentar apenas ficar vivo, né? Pronto, vamos tentar durar aqui. Vamos aproveitar esse máximo de blocos aqui. E, cara, tá cada vez ficando mais perigoso aqui, tem que ter mais cuidado, galera. Torçam por mim aí, porque eu quero muito ganhar essa partida aqui. Pulei. Tô tentando aproveitar o máximo possível dos blocos. Eu tô achando que a qualquer momento eu vou cair aqui. Caramba, não tinha visto que tinha acabado. Não, velho. Caramba, galera. Acabei caindo ali duas vezes. E fiquei aqui na segunda posição, galera. Vamos tentar ir mais uma partida aqui. Pessoal, já estamos aqui de volta num mapa bem diferente. Curti pra caramba esse mapa aqui. Aqui eu consigo ver mais detalhes. Mas enfim. Dessa vez tem apenas 11 pessoas, no caso já morreram 3, né? E cara, tem muita pessoa morrendo aqui, bem rápido, hein? Caramba, esse mapa aqui é muito bonito mesmo, galera. Essa areia aqui de boa. Deixa eu ver quantas pessoas tem aqui em cima. Acho que tem 4 comigo, não sei. O cara. Ah não, velho, por que eu caí aqui? Enfim, vamos continuar aqui. Tem pouquíssimas pessoas. Aí esse mapa aqui é bem diferente, olha. Se você cair. É, dessa parte aqui agora, já era, ou seja, perde. Então, no caso, essa daqui é a última camada. A gente não pode mais vacilar. Vamos tentar durar o máximo aqui. Vamos ficar aproveitando aqui esses blocos que tem no canto. Tô sem correr, inclusive, mas também, se eu ficar parado um pouquinho, já era pra mim. Esse é o problema. Quatro pessoas vivas, pessoal. O bicho tá pegando aqui. Eu tô morrendo de medo. Por enquanto, não tem ninguém atrás de mim aqui. Por enquanto, eu tô sozinho aqui. Vou tentar durar o máximo aqui. Ficar só rodeando, mas vai acabar aqui. Vai acabar, olha. Tá bom. Pronto, consegui escapar. Velho, tá muito perigoso isso daqui. Caramba, galera, eu tô morrendo de medo aqui. Ah, velho, você não pode ficar parado aqui. Eu já percebi isso daqui nesse mapa. Galera, como eu fiquei na quarta posição ali, né? Eu vou tentar chegar mais próximo e a gente vai mais um aqui. Então, galera, dessa vez aqui realmente vai ser a última, ok? Então torça por mim aí. E galera, começou. Tem muita pessoa aqui não, velho. Caramba. Esse mapa aqui, eu não sei se é aquele mesmo ou não. Esse daqui parece que tem uns detalhes laranja aqui. Mas enfim, o mapa, se não foi, é bem parecido. Mas eu acho que é aquele sim. Enfim, galera, já morreram algumas pessoas aqui. E eu sou um dos últimos a ficar vivo aqui. Vamos correr um pouquinho. Não, velho. Caí aqui. Caramba, velho. Não tô indo muito bem não, hein. Eu poderia ter ficado bem mais tempo lá. Já que não deu, enfim. Vou tentar aproveitar aqui de novo essa parte. Ficar aqui nesse cantinho. Galera, eu acho que o mapa é diferente mesmo. Porque daqui, o outro eu acho que não tinha esse negocinho aqui. Eu esqueci qual é o nome. Não sei se é escada ou não. Enfim.
Vão bem devagarzinho aqui, caiu uma pessoa ali, só tem quatro pessoas. Quem morreu ali foi a Mofina MG. O Mr. João morreu e só tem uma pessoa viva agora além de mim. No caso é aquele cara ali, será? Ou é alguém que tá lá em cima? Não, galera, acabou. Dessa vez aqui eu venci a partida, pessoal. Cara, foi muito bom. Adoro esse minigame aqui. Dessa vez eu joguei no servidor Skycrack. Então, galera, se você gostou desse vídeo aqui, deixa o like e também se inscreve aqui no canal para receber as nossas atualizações. Aí também nos siga em nossas redes sociais. Os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Então é isso, pessoal. Falou!